Isso é boa. É isso aí, galera. O tambaqui levou minha flecha. Uma flechada aí no bicho aí sumiu. Minha flecha? Valeu aí, um forte abraço aí a todos, uma boa tarde. A pescaria começou meio mal, porque flechei o tambaqui aí, e a flecha o bicho levou. Foi embora minha flecha, o tambaquizão levou ela. Mas é isso aí, tamo aí pescando aí, vamos ver o que a gente faz. Forte abraço aí pro meu amigo Márcio, meu amigo Piel, meu amigo Cachoeira, meu amigo Scooby, meu amigo Ed Fusca, vamos lá, Fabrição, Ana Silva, aí meu amigo Jaime, meu amigo Jailson, Jade, valeu aí, amigo, obrigadão aí pela força, vamos que vamos, uma boa sorte, não se esqueça. Se inscrever aí, deixe seu like, seu comentário, seu inscrito, é muito importante. Formiga Ribeirinho pela Amazônia, valeu! Bom dia, boa tarde aí, galera, tamo junto aí, olha. Fazendo a estrada aqui pra ir pra terra firme. Trabalho duro. Tô aqui dando uma descansada aí, ó. É isso aí, meu irmão, tamo junto aí, ó. Muita força, muita luta nesse final de ano. Nós vamos superar em nome de Jesus. Valeu aí, galera. Um forte abraço a todos.